chegada a época da busca começar. Nos fundos dos armários, cabides e gavetas, é onde se escondem blusões, meias e jaquetas. Toda roupa que achar para muitos vale ouro, sempre é hora de doar, dividir o seu tesouro. Participe da campanha do Agasalho, Governo do Estado do Rio Grande do Sul.